BMW i3, 100% elétrico, é sustentável, feito com materiais reciclados, sem esquecer de efeitos de produção. Agora com uma oportunidade também visionária, 3.000 € de oferta e equipamento. Pensa já propôs soluções entre BMW e campanha válida, 30 de junho de 2016. Dias vermelhos Minimar. Dias que te fazem ainda mais feliz. Entrega o teu iPhone 5, 5C ou 5S TV e recebes até 155 € na compra de um iPhone 6S ou 6S Plus. Ser feliz custa muito pouco. Minimar. Campanha válida de 20 a 23 de maio. O Rock in Rio já começou. Os primeiros dias foram épicos, mas há mais. Prepara-te para o que vem aí. Hollywood Vampires, Korn, Maroon 5, Avicii, Ariana Grande, Rock in Rio musical. Muita dança na Rock Street Brasil. Pool parties na eletrónica e festa o dia todo. Garante o teu lugar. Só mais em rockinrio.lisboa.sap.pt. RFM, Rádio Oficial. Chefe, temos as viaturas à espera de revisão há um mês. Temos de as levar hoje sem falta. Paro a produção, a distribuição ou a faturação. Cuida da sua empresa e a Renault cuida das suas viaturas. Com o serviço Renault Pro Mais exclusivo para profissionais, conta com uma equipa especializada que lhe oferece soluções à medida do seu negócio e serviços como recolha e entrega de veículos para manutenção, horários de oficina alargados, serviços rápidos sem marcação e muito mais. Renault Pro Mais, ao seu lado para fazer a sua empresa crescer mais. Mais um protesto dos colégios esta manhã. Notícias ao meio-dia na RFM com Manuela Pires. Desta vez foi em Coimbra. O primeiro-ministro foi recebido por centenas de pessoas que contestam a decisão do governo de não permitir a abertura de novas turmas financiadas pelo Estado nos colégios com contratos de associação. O distrito de Coimbra é o mais afetado, com 9 colégios que não podem abrir novas turmas. Logo à tarde há uma reunião dos colégios. O jogo só começa daqui a 5 horas, mas a festa da final da taça já começou no Jamor. Por esta hora prepara-se o almoço. Mais logo, Porto e Braga tentam ganhar a taça. O Porto, o primeiro troféu do ano. O Braga procura conquistar a segunda taça da sua história. Em Espanha, uma sondagem publicada esta manhã no El País indica que a recente coligação entre o Podemos e a Esquerda Unida empurra o PSOE para o terceiro lugar. De resto, pouco muda quanto à liderança. O Partido Popular de Mariano Rajoy consegue vencer as eleições. Nesta sondagem tem 29,9% dos votos, mais votos, aliás, do que nas eleições de dezembro do ano passado. Conheça o novo prémio BPI Solidário. Um prémio anual de 500 mil € para apoiar projetos que combatam a pobreza e a exclusão social. As instituições privadas sem fins lucrativos podem candidatar-se ao prémio BPI Solidário até 29 de maio em bancobpi.pt. Sempre a tocar grandes músicas. Let's go. O céu não está assim tão azul em todo o país, mas paciência, está um domingo absolutamente fantástico. Aproveita. Tudo o que fizeres, anos bem feito. Bom dia.